Resident Evil Village, Donzela. As festividades para os 25 anos da franquia Resident Evil já começaram, e tem sido ainda mais especial para os fãs brasileiros, já que finalmente teremos um jogo da franquia dublado para o nosso idioma. Foi o produtor de Resident Evil Village, Peter Fabiano, quem deu a notícia e em primeira mão aqui na Loading. O showcase também mostrou gameplay do novo pesadelo de Ethan Winters pela primeira vez. Com a perspectiva em primeira pessoa, vamos explorar castelos suntuosos e florestas macabras enquanto confrontamos criaturas horripilantes. Finalmente, descobrimos o nome da personagem que tem atraído mais atenção até o momento, Lady Dimitrescu, e tudo isso parece ser propriedade de sua família há décadas. O horror gótico permeia a produção, o que é ótimo, afinal Resident Evil sempre absorveu muito do gênero para si, enquanto cria algo próprio no processo. Como parte do pacote de Village, uma nova empreitada multiplayer e online para a série chegará na forma de Resident Evil Versus. Vários personagens e monstros icônicos da série vão se confrontar diretamente em cenários familiares aos fãs. E caso a ansiedade esteja nas alturas, uma demo já está disponível para PlayStation 5. Chamada Donzela, é algo à parte do produto final e funciona perfeitamente para sentirmos um pouco do clima de Village. Resident Evil Village chega no dia 7 de maio para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series e PC. Mais séries pra vocês! E olha só, essa daqui agora é uma novidade dedicada ao quê? A todos os fãs de Harry Potter desse Brasilzão? Ao que parece, a franquia vai ganhar uma série live action na HBO. Olha que beleza! E você, Edka, eu quero saber, você tá preparado pro retorno da franquia? Se estiver preparado, já vai lá no Twitter, deixa aquela hashtag marota pra gente lá. Qual que é a sua casa em Hogwarts? A gente quer saber, a gente vai dar uma lida aqui. A gente vai julgar aí também o caráter de vocês pela casa também escolhida. E é claro que pra falar de Harry Potter, a gente vai trazer alguém especial aqui. Infelizmente, uma pessoa que não ficou na melhor casa de Hogwarts, né? Os caras, fica aqui, ó, nessa aqui do lado, Corvinal aqui do lado aqui, né? O nosso eterno Corrai... Ricardo! Pois é, descobri, Ricardo, que eu sou da Corvinal. Como assim? Não me contaram. Acho que não deu certo as perguntinhas lá. Deu certo. Tá no Pottermore, tá certo. É. Já passou o leitor, sacaneou você. Mas tudo bem, eu vou honrar isso e Corvinal até o final. Oi, aí. É, eu não sei, eu digo qual que é a minha casa? Talvez aqui... Eu não sei, qual que é a nossa casa? Porque é a nossa mesma, casa. Né? É a mesma. Cleiton, você aí também? É claro, né, cara? Como assim, cara? Corrai, pelo visto, é o Sonserina, não. Mas, ó, vamos lá. Sonserina, não. Você colocou Sonserina, não. Sonserina, não. Você tem uma mente interessante, Corrai. Assim, ó. Corvinal, então não. Será... Gryffindor! Yes! É isso. É a casa que você mais gosta. Ah, eu gosto. É porque as cores são bonitas, vermelho, amarelo. Estilo. Não. Só queria chamar a atenção, porque o Cleiton, ele inclusive tentou ser comensal da morte. Eu tentei. Não dá pra gravar aqui, né? Cleiton, você tá me decepcionando. O quê? Cara. Sonserina, Comensal da Morte, calma, cara. Ó, eu vou até levantar pra vocês verem aqui, ó. Eu comecei com o semi-comensal da morte aqui no meu braço, aqui, ó. Uma caveirinha. E aí, foi quase, mas não foi. Aqui eu ia chamar assim, ó, Voldemort. Acabou, mas não rolou. Acabou a tinta da varinha. Cleiton, que decepção. Acontece. Mas, por que a gente tá falando tudo isso? Porque anunciaram que Harry Potter pode ganhar uma série live action na HBO Max. Veja só. E aí, o que será que a gente pode esperar? Eu não acho e espero também que não seja nada envolvendo a turminha que a gente já conhece. Nossa, o que mais vão falar? sabe o que eu tava pensando aqui, que podia ser uma boa ideia, assim, sei lá, na minha cabeça? Eles podiam explorar a época dos marotos. Olha! Sabe o que eu pensei também? Os primeiros torneios tribruxo. Nossa! Olha, os caras são que esportivos. Que escolas participaram? Será que são aquelas mesmas ou será que são outras escolas? Outras, né? Claro, aquelas mesmas seriam muito chato. Sim. Por quê? Porque tem que ter outras, só não, três. Não, mas são colégios aí renomados, históricos. Você está falando que o Colégio do Brasil de bruxaria não é renomado. Escola Bruxo, não conhece? Fica Castelo Bruxo. Gente, essa eu fiquei sabendo. Castelo Bruxo. Aí, ó. Então, muito bem. Protegido pela caipora. Protegido pela... É, gente.
Mas olha, se você não estava neste planeta até agora, não sei, a sua idade também, o que é Harry Potter? O que é Harry Potter? Harry Potter, na verdade, é um menino que sobreviveu. Menino bruxo. É um bruxo que sobreviveu à maldição do maior bruxo das trevas que já existiu. Exatamente. Aquele que não deve ser nomeado. É, mas no igual... caso a gente é da Sonserina, a gente fala que é o Voldemort. Gente, ousado. Hoje em dia a gente só fala o que não deve ser nomeado, é só um Kamen Rider, é que a gente não fala mais o nome dele aqui no programa. Talvez a gente fale algum dia, mas em outro momento. Entendi. É. Muito bem. E aí temos uma série de 7 livros com os adendos aí, que temos quadribol pelas eras. Através das eras. Através das eras, aí sim. Animais Fantásticos e Onemi, não só o livro, também temos aí o longa. Os contos do Bardo também. Contos de Beetlebardo, é. Que inclusive aparecem no 7º filme, na parte 1 e 2, talvez, enfim, o 7º filme. Hogwarts Uma História também. Hogwarts Uma História. É, ó. Mas assim, não temos só filmes também. Temos joguinhos. Joguinhos é bom, que, inclusive, joguinhos é bom. Gente, eu no Play 1 eu ficava jogando, na verdade eu vou um pouquinho antes. Acho que o meu primeiro jogo de PC que eu fui na loja e comprei foi o do Harry Potter e a Pedra Filosofal. Olha só. E eu jogava ali, era mó legal que você tinha que fazer o formato ali do feitiço com o mouse. E era assim, péssimo, né? Coordenação motora não ajudava nem um pouco. É, se tivesse hoje, se tivesse tipo do Wii, né, os negócios, uns Kinect da vida, hoje em dia seria mais fácil, né? Sim, tanto é que teve uma época em algum E3, não lembro se E3, assim, de 2000 e... deixa eu pensar, 2011, uma coisa assim, que chegaram a anunciar aquele livro do Harry Potter pro Move, que aí era pra PS3, que você abria. Você que está nos acompanhando aí de casa pelo Twitter, manda aqui que eu sei que você sabe o nome desse negócio que eu tô falando. Que era o livro que você jogava manuseando ali o Move, o controle do Move, com uma varinha. Era mó legal. Olha aí, que beleza. Não cheguei a jogar, mas parecia mó legal. Não me recordo. Aí, ó, Corrai. Mas olha só. E você acha que o pessoal hoje em dia não tá tão em voga assim, o Harry Potter, né? Mas é só o pessoal falar qualquer coisa de Harry Potter que sobe trend, esses negócios. Inclusive com os filmes novos, né? Dos Animais Fantásticos Onde Habitam. Acho que já tem 2. Tá com o 3º pra ser lançado, acho que ano que vem, né? É 2022 que vai sair, né? O 3º filme. Sim. E os caras falaram que vão ser 5 filmes dessa série. Então, eu não acompanhei assim muito o Animais Fantásticos. Eu assisti o primeiro, eu gostei muito. O segundo, que era ali, não foi nem por conta da polêmica toda que girou em torno do filme, eu não acompanhei, porque eu acho que eu cheguei depois de uns 20 minutos e eu larguei, porque eu realmente não estava interessado. E você gosta dessa franquia, Corrai? Gostei muito do primeiro filme. Agora o segundo filme eu também, eu assisti no cinema, mas eu não lembro tão bem dele. Não lembro. Eu lembro dos animais, são muito legais. Lá tem os cachorrinhos, Depp, tem a Zoe Kravitz, tem o... Lembro dela. O Dumbledore novo. Dumbledore, você sabia que ele tem um apelido em Hogwarts? Lá vem. Ele também é conhecido carinhosamente como Velho Safa. Ele é, né? Vamos ser bem honestos. Se tem alguém... Isso mesmo, J.K. Rowling publicou aí dizendo que realmente esse é o apelido dele. É, mas você sabe que é verdade. É verdade, porque se tem alguém safa nesses livros, é o Dumbledore, cara. Ai, Cleiton, para! Ele manda o moleque de 12 anos fazer o trabalho pesado lá, meu. Vai lá, vai na câmara secreta, vai lá se arriscar com o basilisco. Vai lá, moleque. Mas ele não mandou ele na câmara secreta. Mandou, ele só dá as indiretas, ele foi indireta, foi direcionando o moleque ali. É. Foi só, vai lá, Harry, vai lá. Não escolha o que é fácil, o que é certo, Harry. Vai lá, pá! Gente, mas assim, é uma franquia extremamente rentável, acima de tudo, porque temos aqui, olha, que os livros venderam mais de 500 milhões de cópias. É, nossa, é muita coisa. Os filmes arrecadaram mais de 9 bilhões de dólares. Rapaz, um bilhãozinho só, eu ficava feliz. Ah, bom, né? Será? É bom ter esse dinheiro, né? É, só pouquinho, pouca coisa. Dá pra dar uma festinha. Dá pra brincar, né? Não talvez pandemia, faltasse, favor, mas não sei. Né? Entendi. É. E não só isso, temos o parque temático de Harry Potter, The Wizard World of Harry Potter. Você já foi? Eu já fui. Olha lá, esse cachecol de lá. Rapaz, não quer dizer mas nada. Ainda não tive essa, gente, essa é outra coisa, hein, mas Corrai. Conta pra gente. Né? Pô, você viu o dragão todo fogo? Gente. É, eu viajei, eu consegui viajar pra, antes da pandemia, né, em 2019, aí eu fui pro universo e assim, é realmente mágico, porque você chega lá e você realmente entra dentro de Hogsmeade,
Ah, que da hora. E aí você tem ali a parte do Beco Diagonal, então você tem o dragão em cima do Gringotts cuspindo fogo. Ai, que beleza. E não olha. Só isso, ó. Essa varinha eu trouxe de lá, mas daqui é das antigas, da primeira vez que eu fui no parque em 2012. Agora tem uma varinha que ela tem um sensor. E tem determinados lugares do parque que você compra a varinha, vem um mapa. E determinados lugares do parque você faz um movimento com a varinha e de fato a atração interage ali. Tem alguma reação. Veja, que você faz legal. Com a sua varinha. Aí que é bacana. A gente vai fazer uma viagem aqui da gente aqui. Nossa, ó, bora. Pro parque. Quero. Nossa, não vejo a hora de acabar isso. Vocês vão andar comigo? Não, claro. Não sei, né? Se é Corvinal, Corvinal, não sei, né? É verdade. Corvinal, não sei não, velho. Não, excursão de colégio, vai todo mundo junto. Thaís vai comigo, então eu você vou. Fica... Eu sou louca das montanhas-russas. Eu sou... É. Isso aí eu não achei legal, Cleiton. Aqui, ó. Comensal da morte aqui, eu ó. Eu sou a doida das montanhas-russas. Eu ia arrastar todo mundo pra ir montanha-russa comigo. Porque normalmente eu vou sozinha. Tamo junto, Thaís. É mesmo? Então vamos. Eu, você... Se a Vanessa sair do Mega Crush e vir pra cá com mais geek, ela também vai com a gente. Olha, também. Só pode mais geek? É, mais geek, né? Excursão mais geek, né? A gente vai aqui. A gente já vai deixar entrar Corvinal. Nossa, ai, gente. Ai, o legal do parque são as comidas, gente. As comidas. Ó, esse aqui também. Esse aqui eu trouxe de lá. Ah. Eu guardei a garrafinha de suco de abóbora. Olha só. Tem o suco de abóbora. Tem a cerveja manteigada, que na verdade é um refrigerante. E aí tem como se fosse um creme de baunilha por cima. Ó, pra criança, né? Eu não sou a Kodomo. Criança. Eu não sou a Kodomo? Kodomo, chimpirinha. É. Né? E tem os feijõezinhos de todos os sabores. E realmente tem uns que tem gosto de ovo podre, que é horrível. Que nojo. Nossa. Vou passar esse aí. Inclusive, eu já fiz desafio com a Mari no nosso canal lá, que quem perdia sorteava um feijãozinho e comia. Eu acho que a gente vai fazer isso aqui. Aqui eu topo. É? Lá não. Aqui sim. A gente devia fazer. Ah, gente, mas realmente, olha, quando acabar essa bagunça toda que tá o mundo, quando as coisas voltarem ao normal, é um passeio bem legal de fazer. O pessoal já tá falando alguma coisa? Aí, vamos ver aqui. As casas, quero julgar. Vamos ver as casas da galera. Gabriela Valente, gente, cadê os lufanos daqui? Só vejo Sonserina. É porque só tem Sonserina aqui na bancada mesmo. Não. Tem Corvinal aqui, representando. Corvinal, mas você não falou que você é da Grifinória? Eu gostaria, mas não foi assim. Nem que sempre o chapéu assim. Seletor... O chapéu seletor falou pra ele, não, Corvinal, não, só quero Grifinória. Não, não, Lufa, Lufa, não. Você quer. Corvinal. Ele falou, você quer... Mas, ó, vou representar, já falei, Corvinal. Vou representar até o final, sou Corvinal, hein? É. Pode escrever aí. Ele já tá mudando, okay. Você viu que ele tá mudando já. Não, esse teste eu fiquei tão feliz, gente, porque assim, eu gosto da Sonserina. E o teste, se vocês quiserem fazer, é no Pottermore, eu esqueci o endereço agora. Pottermore, mas você joga Pottermore ali, teste das casas, no Google, vai aparecer certamente. E as perguntas não tem nada a ver com nada, não tem aquela coisa, você vai pegar sempre aquela que você acha que é da casa. Você é lua ou você é estrela? Tipo umas coisinhas assim. É. Fala assim, você tem uma bifurcação, você vai pelo caminho da direita ou pela esquerda? Basicamente não tem como isso. É um negócio assim. É, não tem. E aí eu fiquei muito feliz, porque caiu Sonserina. O meu também, foi Sonserina. E aí, o que eu posso fazer? Pottermore não mente. É Corvinal. Ai. Não mente, Corvinal. Então, é isso. Olha só, a Aline Seokjin, desculpa, falou que é Corvinal. Aí, tamo junto, ó. Ainda colocou a Luna aqui. Luna. É verdade, tem algumas pessoas famosas que são de lá, do que aparece nos filmes. A Luna Lovegood, ela é da Corvinal. A Luna achou. Achou, é verdade. Shoshang. Real. É. Ó, traíra. O Liam Roger, eu sempre saía na Grifinória. No último teste oficial do site saiu Lufa-Lufa. Olha aí. Isso aqui é o que tá no seu coração, meu amigo. Tá no seu coração. Aí ele ainda fez um comentário quanto à série. Falou assim, fico com o pé atrás de trazerem a mesma turma. Seria bom se abordassem os eventos extras dos livros. Exemplo, aniversário do Nick quase sem cabeça e ter coisa nova sem usar o trio Parada Dua. Eu concordo também. É verdade, também. Eu concordo. Mas assim, eu vou falar com você, eles não tem mais cacife agora pra fazer uma série com Emma Watson e o maluco. Cara, muita grana vai nisso aí, na boa. É, vai um dinheiro... Vai um dinheiro só ela e o Daniel Radcliffe aí vai metade da grana da produção da série. Mas sabe um negócio que eu pensei? Que poderia ser, a gente falou das casas do Castelo Bruxo, que fica na Amazônia, e tem a Mahou Tokoro, que é no Japão. Olha aí. Imagina que legal, cara. Mas explica um pouco esse negócio das escolas. Eu aprendi ontem. Cleiton que me explicou, então eu não sabia. Explica pra galera, quero ver. Basicamente, não existe só Hogwarts. Aí, existem outras escolas pelo mundo. Que tem nos Estados Unidos, tem na Rússia,
tem em Uganda, na África, sabia? Olha que loucura. E fica nas montanhas, aí, assim. É. Mas são escolas... Sim, é tipo França. Hogwarts. Reais? É, reais. É real, não. Reais, assim, eu posso ir lá matricular? Por favor. Na verdade, não. Você tem que receber a corujinha, né? Ai, gente, a minha coruja tá perdida até hoje. Minha coruja caso, bateu no o biquinho, caso, o arara, focinho. Né? No focinho, castelo não, bruxo, né? Você recebe a arara. Vai uma arara, tucano. Recebe um tucano. Um tucano ali. Você recebe o tucano. Aí você vai lá, tem que passar pelo teste da caipora, do boitatá, sei lá quem mais, boto, sei lá o que é mais. O boto, lá. Real. Boto sem cabeça, e aí se você passar, você é... Sucesso, cara. Sucesso. Ah, o Matheus Farina. Ele colocou aqui, Grifinório casado com uma lufa-lufa e preciso dizer, aliás, uma lufana. Todas as casas têm heróis, apenas a Lufa-Lufa não tem vilões. A casa que fica perto da cozinha não tem como ser ruim. Ó, argumentos bons, hein? Que foi um gostei. Argumento. Isso aí, cara, defenda a sua casa. É bom, tem que falar que vocês tiveram Robert Pattinson, né? Então, é legal, bacana. Legal. Okay, mas virou Batman agora, virou Batman. Entendi. Legal, saiu de Hogwarts. De bruxo pra Batman, tá? Saiu de Hogwarts e virou Batman, tá ótimo, gostei. Tá Rina bom. Lee mandou Gryffindor. Gryffindor. Grifinória, gente. Pessoal, muito, né? Aí, quem mais aqui? Richter. Aqui é Sonserina mesmo, kkkk. Muito bom. Kkkk. Sonserina ri desse jeito, kkkk. Bom, voltando a falar da série, gente, o que nós sabemos até agora? Estão nos estágios iniciais de produção, em teoria, não é mesmo? Porque, ao que parece, ninguém confirmou nada ainda. Nem a Warner, nem a HBO, né? Sabe aquela coisa que aparece na internet e... Meu Deus, e aí? Vai rolar? Fontes oficiais? Oh, mas eu vou falar pra você, que isso é igualzinho aquele Hogwarts Legacy lá, que os caras anunciaram, junto com o PlayStation 5. Ele tinha vazado umas coisas de Hogwarts Legacy. É, cara, uns 2 anos atrás, os caras geraram rapidinho a descorrelação. 2 anos depois, os caras falaram, aqui, ó, o jogo do Harry Potter aqui, ó, que vai rolar. Que já, infelizmente, foi adiado, né? Novo. A gente só tem um trailer aí que, cara, promete muitas coisas legais, que todo mundo sempre quis. Fazer as aulinhas, mexer no caldeirão, mexer nos animaizinhos, ter aula de herbologia lá, mas será que vai ser tão bom assim? É engraçado porque ele é de um tempo, acho que é de 1800, acho que nem o Dumbledore tava vivo aí em 1800 ainda. É, o jogo se passa em 1800. Olha. Hogwarts. Eu realmente não sei o que esperar desse jogo, porque é o que eu comentei com eles no intervalo. Eu, obviamente, vou consumir qualquer coisa que apareça de Harry Potter. Tamo junto. Mas eu sinto que esse jogo tá um pouco fora de época, eu não sei, porque ele não tá assim... Harry Potter não é uma franquia tão velha a ponto de aparecer um jogo. Meu Deus do céu, olha um jogo de Harry Potter, que saudade dessa franquia. Mas ela também não tá tão recente pra também ter um jogo agora, a essa altura do campeonato, um jogo de Harry Potter. Mas aí eu defendo os fãs. Fãs de Harry Potter, ó, unhas e dentes, jogaço. Não quero saber se é bom ou ruim, eu vou comprar, vou jogar, vou consumir. Você é assim? É Harry Potter? Eu quero. Você então é assim? Você é nesse nível. Jogador, assim, pro player de Wizards United? Não. Né? Você, não. Você é federado, você é federado. Não, porque o meu smartphone não permite. Ah, tá, só por isso. Não consegui, mas só o Pokémon GO, tô lá. Até hoje, Reitermin me abandonou. O senhor Reitermin me abandonou. Tô falando aqui ao vivo, abandonou, caiu fora. Mas eu tô lá, firme e forte. Olha aí. Mas o que a gente pode especular sobre esse jogo, então? O que vai ter de fato ali? Tá, a gente vai ter realmente aquela coisa mais... RPG zona que você cria e você se especializa ali na sua aula preferida, você vai ser ali melhor na Artes das Trevas. Pelo trailer que a gente teve, não dá pra confirmar nada desse tipo, assim, RPG, né? Falam que é mundo aberto, isso já foi dito, mas... Eu acho que se não tiver criação de personagem pra você poder passar pelo teste do chapéu esse negócio, você já perde metade do negócio, né? Porque o legal é você ir lá, criar seu personagem, fazer um teste lá do chapéu pra escolher a casa. Mas isso, inclusive, mostra no trailer. Tem uma cena de um personagem X ali sentadinho, vem um professor e põe um chapéuzinho na sua cabeça. Então, assim, acredito que tenha. Porque é uma coisa que é o sonho de muitos fãs, né? Tipo, nossa, eu queria fazer parte disso. Eles podem criar um personagem icônico pro jogo, pra franquia de jogo, e falar, ele foi pra Grifinória. Tá aqui, ó, você vai jogar com o cara da Grifinória. Mas então, eu acho que pra mim perderia a metade da graça do jogo. Eu concordo. É porque eu fico pensando assim, né? Se não tiver nenhum aluno ou protagonista ali que se destaque, eu não sei. Vai ficar meio perdido. Você acha? Eu não sei. Acho que a criação de personagem é bacana. Mas assim, ó, vocês fiquem agora com mais um capítulo de My Hero Academia e daqui a pouco a gente volta pra falar de uma novidade de mangá pra vocês. Não sai daí.